Portugal está todo aqui, aos pés de Cristo Rei, junto ao monumento que vós erguestes, em ação de graças, pelo milagre da paz concedida à nossa nação. Este é o monumento da gratidão nacional. Está aqui, Sua Excelência, o chefe de Estado, com o governo da nação e as altas autoridades. E onde está o chefe da nação oficialmente? Aí está Portugal. A sua excelsa presença representa-nos a todos. Está a Igreja Portuguesa, da Europa, da África, da Ásia e da Oceania, presente pelos seus bispos. Onde estes estão, está a Igreja. E onde está a Igreja, está Deus e estão as almas. A Igreja é Mãe Universal. Todas lhe pertencem como herança de Cristo, selada com o seu sangue preciosíssimo. Está o povo, erguendo aos altos as bandeiras dos municípios, a dizer amém aos seus chefes espirituais e temporais, num plebiscito do princípio constitucional que reconhece a religião católica como a religião da nação portuguesa. E está, invisível, mas certamente conosco, o anjo de Portugal, aquele mesmo que revelou aos pastorinhos de Fátima, vindo do céu, que os corações de Jesus e de Maria tinham sobre eles desígnios de misericórdia, e lhes recomendou instantemente: oferecei ao Altíssimo, sem cessar, orações e sacrifícios. Atraí assim sobre a vossa pátria a paz. Eu sou o anjo da sua guarda, o anjo de Portugal. Lá estarão todos, sem dúvida, de coração ajoelhados, mas em espírito. E por eles, Vossa Eminência testemunhará a reafirmação da fidelidade de Portugal e de tantos de seus filhos espalhados no vasto mundo e em tão grande número no imenso Brasil católico, a Nosso Senhor Jesus Cristo, aquele sem o qual inútil fora tentar as obras valorosas das suas gerações. Certos da sua bondosa quiescência, ajoelham e beijam finalmente o anel de Vossa Eminência, subscrevendo-se, com humildade e respeito, António Sarda, Presidente da Federação das Associações Portuguesas. O convite insistente de Vossa Eminência para que eu compartilhasse pessoalmente das alegrias de Portugal nesta magnífica tarde e a incumbência dos portugueses do Brasil aqui me trouxeram. Eis-me, portanto, compartilhando das alegrias de lá e de cá, para dizer da minha alegria nesta saudação sincera e espontânea ao querido Portugal dos nossos antepassados. Ao querido Portugal que levou para o Brasil a devoção à Imaculada Conceição de Maria, que tem sido, sem dúvida alguma, um escudo para o desenvolvimento da nação e para a libertação de perigos não raramente bastante acentuados. Devemos a Portugal esta alegria e esta herança feliz. Disse, acabou Vossa Eminência de dizer há pouco, que foi aos pés do Cristo do Corcovado que nasceu em vossa alma de apóstolo, de um dos maiores cardeais da Santa Igreja em nossa época, a ideia de também, nesta cidade, neste Portugal, elevar um monumento a Cristo Rei.
portugueses. Acaba o episcopado português de renovar pela voz autorizada do eminentíssimo cardeal patriarca de Lisboa a consagração do país aos sagrados corações de Jesus e Maria. E aproveitou com felicidade para o efeito a inauguração do monumento a Cristo Rei, que sabemos devido à piedade dos católicos e só por si ficará sendo, na capital do mundo português, uma afirmação de fé e de esperança e perene súplica da nação à divina providência. Nasceu a admirável ideia deste monumento de um voto solene do episcopado, voto essencialmente ligado à vida da Grei e à paz que, através de muitas canseiras e trabalhos, nos pôde ser conservada com o favor de Deus. Eis porque, como chefe da nação, cuja religião é católica e que reconhece a divindade de Cristo e tem a Mãe de Deus como padroeira e tem procurado difundir a mesma fé nas parcelas de além-mar do seu território, não podia deixar de associar-me a este ato, ao mesmo tempo piedoso e patriótico. A minha presença e as palavras que, em nome da nação, estou proferindo neste imponente ato litúrgico são, pois, penhor seguro de que Portugal deseja firmemente manter-se fiel à tradição da sua história e aos propósitos agora enunciados nesta soleníssima consagração.
E como o maior júbilo para o nosso coração de pai comum, que aproveitamos a oportunidade da solene inauguração do Monumento Nacional a Cristo Rei para manifestarmos ao povo português todo o nosso afeto e benevolência. Quando da nossa ida a Fátima tivemos o prazer de admirar e apreciar o monumento que se estava construindo e que hoje é inaugurado perante todo o Episcopado Português de Aquém e Alem Mar e os representantes do Episcopado Brasileiro. Tal monumento quer atestar o amor e reconhecimento de toda a nação a Cristo Rei, ao mesmo tempo que o cumprimento de um voto solene pela pátria e pela Igreja, em boa hora feito, quando Portugal corria o risco iminente de ser arrestado para a guerra. Bem haja, pois, o Episcopado Português por tal nobre iniciativa, e bem hajam a Comissão Nacional e todos ricos e pobres, pequenos e grandes, por terem contribuído com os seus sacrifícios e orações para a construção do monumento, tornando assim possível este dia de ação de graças nacional. Pedindo a Deus que continue a derramar sobre Portugal inteiro a abundância das suas graças e favores, concedemos a todo o querido povo português, hoje espiritualmente reunido com as suas supremas autoridades, em volta do Episcopado e do clero, a nossa especial e larga bênção apostólica.